Cadê? Barrilzinho de choque. Ai, ai. Aqui em cima de mim que tem. Barrel. Burrão, velho. Ah, me acertou, me deixou mal. Ah, esse aqui então que eu lancei. Costinha do cachorro, né, velho? Socorro! Quem que deu o cano em mim? Não sei, mas não. Só vai reto. O cara furou meu pneu. Sacanagem. Jogador sem nome. Quase? É. Nossa, os caras estão sendo muito. Matei. Aí mesmo. Esse aí que eu matei. Tá com dentro, dentro comigo! Tô aqui com um matei um, matei um, matei um. Thanks, man. Thanks for the free kill. Ele mandou um abraço pra você, viu? Madafoca? Madalena. Tem mais aqui? O cara me acertou. Tá onde? Vegeta aqui. Que isso? Tá na vida. Você faz isso comigo? Pô, não entendo. Ô, Madas, eu peguei uma SMG aqui, porque eu tô sem. Tá, agora. Não. Bem na hora que pegou essa cidade. Tem que destruir mesmo? É, os pedregulhos? Tem um cara ali, ó. Ah, é, as luvinhas dele estão. Outro cara, mano. Não, atiraram. Não, sem me atirar, por favor, hein? Não, sem me atirar, amigo, por favor. Não vale a pena, amigo. Mas você tá tretando com quem, filho? Com um cara aqui, ó. Um cara aqui, ó. Boa. Esse cara aí, ó. Tretando esse cara aí, ó. Peraí, foi. Opa! Esse aí? Outro. A gente tem máquina de. Eu vou lá em cima, ó. Que é isso, caminhão, vocês?
Mateus, cara. Zica mesmo, cara, o Zica mesmo me matou que ataque. Vitória é nossa. Aqui embaixo, ó. Tá tentando subir aqui. Matei um. Oh! Dá-lhe, dá. Pera, mas tem dois ainda, não? É. Não, é aquele que tá vivo e um deve tá caído. Aquele que tu derrubou quando ele tava com a nuvem. Ah, é verdade. Não, esse aqui morreu. Morreu agora, morreu agora. Morreu? Aí, ó, tem... Tem um só. Material, cara. Material. Usa a nuvem. Oh,